Lunáticos, esse é mais um Catribela. E hoje eu vou atender aos milhares de pedidos das pessoas que acompanharam o desfile em Milão, que foi lindo, né, gente? E acabaram enchendo a minha caixa de mensagens, querendo saber tudo sobre esse estilista maravilhoso, bafônico, incrível, que é o Samuel Cisnark. Gente, hoje é o terceiro dia de São Paulo Fashion Week, o evento de moda mais bombararástico de São Paulo. Na minha opinião, o destaque do dia foi pro desfile deslumbrante da Elvis. Eu, claro, dei uma passadinha nos bastidores pra conferir a coleção e mostrar tudo tudinho para os meus fiéis catrináticos. Espero que vocês gostem. E pra finalizar, eu usei esse batom de uma marca italiana que eu comprei em uma das minhas viagens, com essa cor super exclusiva, bafo. Olha que lindo. E super combina com os tons que eu usei nos olhos. E é isso, meninas. Agora vocês estão prontas para arrasar com todos os corações. Deles aqui no Brasil e eu fui convidada para ser a primeira cliente. Imagina a honra que eu não tô sentindo, gente, por ter sido a escolhida, né? A nata da sociedade tá aqui. As maiores autoridades da moda e as mulheres mais elegantes. Ah, quer ver essa droga pra lá? Fala com o Kátia, eu já disse que eu detesto você no filme, eu sempre saio ué. Calma, Roberto. Não, deve ir pelo meu pior ângulo, né? Pra todo mundo depois ficar falando, né? Olha lá, a irmã gorda da Catriona. É, minha simpatia. Olha, você ganha dinheiro pra ser simpática, tá? Por acaso eu ganho pelo meu direito de imagem? Achei que você quisesse ir. Eu vim porque eu sou uma boa irmã. Querido, vem cá. E você me desconcentrou, tá? Bem na hora que eu tava dando mole pra um carinha. Quem? Micael, querida. Ele é modelo. Você tá pegando? Isso é ridículo, né, Roberta? Eu devia ter imaginado. É modelo, né? Aliás, tava na hora de você mudar, sabe, esse estilinho, que é sempre o mesmo tipo. Eu acho que tá na hora de você relaxar, porque eu estou pegando o amigo dele, o Dinho, que é maravilhoso, incrível, muso, Mara. Entendeu? Uhum. Você pode ficar comigo, eu tô assim pra você, tá bom? Você vai ficar chateada comigo se eu pegar o brinde e for embora antes da festa acabar? Divirta-se, joga a bola forte porque ele pega, tá bom? Jura? Olha, vai lá no restaurante amanhã porque eu queria uma quiche que eu sei que você vai amar. Tá bom, agora deixa eu ir porque o diretor de marketing tá vendo. Tá bom, beijo, querida. Catrina Sou. Oi. Tudo bem? Você tá... Me fala, como é que estão as visualizações do nosso evento? Tá incrível, comentários positivos, tá super bombando. Tá vendo? A minha equipe queria que eu chamasse uma subcelebridade, uma dessas de reality show, sabe? Eu falei, não, gente, chama a garota da internet. A garota da internet agradece. Gente, vamos fazer a nossa ação? Tá todo mundo esperando. Vamos? Tá pronta? Claro. Vamos lá? Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a presença de todos. A gente tem certeza que essa é a primeira de muitas lojas que a gente vai implantar pelo Brasil. E agora eu vou atender a minha primeira cliente, uma mulher que todos vocês já conhecem. A vlogger de moda mais bem vestida do Brasil, Catrina Souto. Catrina, fala pra gente o que você vai levar. Vambora. Vamos lá. Tá difícil de escolher, né? Não sei qual é o problema, sério, o grande problema é que vocês mandaram tudo pra minha casa. O que eu vou fazer agora? Não tá tem vendo? Como. Não, mas uma pecinha pelo menos você vai ter que levar. Tá. Vamos lá. Tem uma peça nova aí que eu acho que você vai gostar muito. Então, viu? Olha isso aqui. Eu acho. Essa. Sabia. Vou levar esta peleirinha, uma branca e uma preta, pra dar aquela mudada. Perfeito. Adorei. Maravilhoso. Tá aqui. Icônica. Olá. Droga. Que foi? O sistema acabou de cair. Não, mas vai voltar logo, eu tenho certeza absoluta. Bom, pessoal, alguém tá precisando de uma personal stylist, porque hoje eu acordei catre louca pra poder montar vários looks musos, querida. Vamos dar um ar. Vem. O que tá vendo? Você sabe o que você tá fazendo? Não tenho a mínima ideia. Eu tô apertando tudo quanto é tecla pra ver se o milagre acontece. Liga pra aquele nerdzinho da internet. Liga pra ele. Não, eu vou ligar. Liga pro técnico de informática, por favor. Nós vivemos um momento histórico. Vivemos em uma época em que muitas coisas não recebem mais o seu devido valor. Estamos nos acostumando com isso. Não podemos perder a sensibilidade
para o que realmente pode transformar nossas vidas. Eu tô falando... é do Rainbow Six Siege, o game que acaba de ser lançado com gráficos ainda mais realistas e já é um marco na história, galera! Filho! Que isso, cara? Que isso? Não, peraí, não dá pra trabalhar assim, cara. Pô, tem que falar pra sua mãe que você é muito antiprofissional, cara. Peraí, não dá pra trabalhar assim, cara. Não dá. Calma. Panda, Lante, beijo. Deixei lanchinho pra vocês lá na geladeira. Oi. São alguns dias só, fica calmo, beijo, tá? Tipo, beijo, tá? Tchau. Ok. Ok, vamos recomeçar. Panda, ainda chama minha mãe de tia? É foda, né? Vamos rodar. Vamos filmar? Vamos. Vamos filmar. E... passa. Panda, pô, panda, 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 panda. Só um instante, tá? Ah, peraí. O Panda, eu acho que eu não vou conseguir gravar hoje não, cara. Cara, já falei pra você, a gente só consegue manter a fidelidade do público com a frequência dos vídeos, cara. A segunda, quarta é ele, terça e quinta é você, cara. Tá pensando em escrever comédia fácil? É muito mais difícil que ficar comentando videogame. Isso aqui é uma arte. Isso aqui é internet, cara, trabalho. Espera aí que é trabalho. Catrina, esse evento ia ser um desastre se não fosse você. Não, eu não sei como a gente pode te agradecer. Mas eu sei. Eu tô pensando em criar uma linha com a minha assinatura. Olha, na Mara, na Incrível. E bem que o Guido podia me dar uma força na Sandra. Não, mas o Guido é que tá encantado com você. Eu tenho certeza que ele vai ouvir sua proposta. Deus. Deixa eu trabalhar. Esparecer um pouco. Valentina, querida. Gente, olha com quem eu estou. Olha esse make muso. Não, eu quero tirar uma foto com você e essa jaqueta fotos. Incrível. Essa que eu esqueci de você, querido. Então arrasa. Bye. Gente, o que é isso? Mas tem coragem de sair de casa desse jeito. Deus. Tomara que falta de noção não seja contagioso, né? Eu pegava. Amiga, sua louca. Ai, graças a Deus ele chegou. Quem é? O Fernando, técnico de informática. Ele saca tudo, um gêniozinho, um hacker. Querido, que bom que você chegou. A coisa que tá desesperadora. Por que será que quem tem de computador não tem de roupa? Sandra, tá tudo ok. Já pode voltar ao seu trabalho, eu vou dar só uma olhadinha no servidor pra ver se tá tudo certo mesmo. Fernanda, eu não vou ter nenhuma emoção forte mais, não. Não, eu espero que não, né? Faz o seguinte, passa lá no escritório essa semana pra gente processar seu pagamento, tá, tá bom? Tá bom. E aproveita como uma coisinha aí pela festa. Beijinho. Obrigada, Fernanda. Catrina, muito obrigado. Obrigada a você. Você me salvou hoje, você sabe. Tô aqui pra isso. Catrina, aqui estão suas peças. Espero que você goste. Nossa, meu perigo. Vou a gente dar licença, cuida da Catrina e depois eu te ligo pra gente conversar, tá? Arrasou. Obrigado. Você se incomoda de dar uma palavrinha com dois jornalistas já rapidinho? Não. Só um minuto. Oi, tudo bem? Você pode dar uma palavrinha pra gente? Claro. Eu vou gravar, tá bom? Tá. Catrina, o que, que você achou... Ah, desculpa. O que, que você achou da coleção de lançamento? E o que você levou pro seu closet? Como você se sente sendo referência pra milhões de jovens? Foi muito difícil construir essa reputação? Eu fico muito muito grata por as pessoas terem esse interesse nas minhas fotos, não nas minhas fotos. Nossa, tô louca. Não nas minhas fotos, nas minhas roupas, né? Porque eu posto muita foto com roupa, meus looks com roupa. E... seu nome é Cecília aqui pro banheiro? Mas isso não faz sentido, Roberta. Eu nunca mandei nude pra ninguém. Você não mandou, Kati. O Mikael, o modelo da festa, ele comentou com o seu peguete que te viu e o babaca enviou uma foto tua, pelada. Gente, mas isso não é possível. Por que ele vai fazer uma coisa dessa comigo? Sei lá, por doença, por maldade, pra se exibir, não importa. Peraí. Pra quantas pessoas ele mandou isso?
Acho que uma galera. Já tá em algum site? Não sei. Mas é uma questão de tempo. Eu preciso de ajuda. Sandra, cadê aquele garoto que tava aqui? Aquele hacker? O Fernando? É. Eu acho que ele acabou de sair. Catrina, espera! Qual o nome do cara aqui? Recebeu a foto. Mikael, mas eu não sei o sobrenome dele, alguma coisa com F. Sei lá, Fernandes, Figueira, okay, Ferreira. Ok, o nome do cara que tirou a foto. Do Dinho? Uhum. Eduardo, alguma coisa. Eu tenho ele aqui no meu WhatsApp, peraí. Você não sabe o nome do cara que você tava saindo? Claro que eu sei. Eduardo Rangel. Você vai conseguir apagar todas as fotos? Eu vou tentar. Tentar? Meu Deus do céu. Eu tenho que achar uma pessoa que consiga, porque eu não vou ficar aqui esperando você fazer isso. Olha só, posso não saber me vestir direito, mas isso aqui eu entendo. Desculpa. Esquece. Seguinte, eu tenho que entrar no WhatsApp dele pra saber pra quem mais ele mandou essa foto. E tentar apagar os arquivos da memória dos telefones. Agora, se ele ou outra pessoa que tem recebido essa foto tiver postado na internet, aí eu não posso fazer mais nada. Se alguém postou essa foto, a minha vida acabou. Entendeu? Achei! Achei! Dinho R91. Ele, ele, ele! Aqui são as últimas fotos enviadas. E aqui são suas fotos. Olha pra lá! Catrina, se você não tirar a mão de mim, eu não consigo ver o que eu tô fazendo. Vou ver umas fotos suas e vou acabar vendo umas fotos suas. Você precisa confiar em mim. Obrigado. Vamos lá. Pelo menos tô coberta. Próximo. Ele puxou o lençol. Que tipo de animal faz isso? Até onde esse babaca foi capaz de ir? Ele mandou a foto pra 6 pessoas diferentes. Quem? Marcelo Dias, Felipe Cury, Gustavo Reis. Ai, o Guga. Já dei tanto fora nele, imagino o que ele vai fazer com isso. Alexandre Bueno, Bernardo Xavier e o tal do Mikael, que é Lafetar. Lafetar, eu falei, chefe. Calma aí, o Guga reencaminhou a foto. Da manhã é um coroço. Peraí. Ele tá reencaminhando a foto agora, tá adicionando um monte de contatos. Preciso saber a senha do Guga. Alguma ideia? Claro que não. Foi? Como é que você conseguiu? 1, 2, 3, 4, senha padrão de qualquer idiota. Você é um gênio! Nossa, tem que trocar minha senha. Pronto. Cancelei o envio, deletei o arquivo. Agora eu vou mandar uma mensagenzinha só pra dar um susto nele. Eu sou mal. Tenha medo. Tenha muito medo. Ok, agora vamos aos outros. Bernardo. Nossa, Bernardo é ridículo. Felipe Alexandre. Ok. Deletando todas as suas fotos. Aliás, vou aproveitar e vou apagar toda a memória deles. É melhor. Porque eu sou mal. Você conseguiu apagar tudo? Eu acho que sim. Se foi só pelo WhatsApp, eu sim. Ai, Fernando, você não é só um gênio, você é um deus. Um deus da minha vida. Ah,
Deixa eu... Tá. Problema pra acessar o celular do Dinho. Problema. O celular dele é iPhone. iPhone. Uhum. Porque quando é iPhone não dá pra hackear remotamente. Eu consigo acessar o WhatsApp, mas eu não consigo deletar as fotos do celular. Por que não? Porque foi ele que tirou as fotos. Eu consigo deletar as que estão no WhatsApp, não as que estão no rolo da câmera. A gente precisaria de celular pra isso. Meu Deus, pra que eu fui elogiar? Desculpa, Catrina, mas só pagando manualmente, não tem jeito. Peraí! Peraí, eu já sei onde esse filho da puta tá. Ele acabou de postar uma foto no Insta. Vem comigo. Não, não. Ai, meu casaco. Eu vou pegar meu... Já volto. Aí, velho. Dinho, irmão. Vestiário. Obrigado, hein, velho. Pelo amor de Deus, vamos sair daqui. Isso aqui vai dar cagada. Ele tá aqui. Aqui. Puta que pariu, senha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Foi. O que é isso? Qual foi? Que isso? É uma mulher aqui. Querido, fica tranquilo, a gente já tá saindo, você não vai nem sentir, tá? Tá ótimo. Que porra é essa? Que porra é essa? Ei, larga meu telefone, que porra é essa? Irmão. Que porra é essa? Digo eu que você tirou uma foto minha dormindo e mostrou pros outros. Eu não sei do que você tá falando. Ah, sabe sim. Mandou mauzão fazendo isso, colocou a foto da minha na internet. Não é verdade, não é verdade não, que essa garota é maluca, ela me persegue. Maluca eu fui, cercado, com perturbado que nem você. Foi. Pronto. Aqui, rapidinho, já foi. Por que você bota essa cabeça pra funcionar, esses dois neurônios que você tem? E entende que o meu namorado é muito mais homem do que você jamais será. E vocês, tomem cuidado com o Dinho, porque ele é doente. Ele adora tirar foto das pessoas peladas e postar na internet. Mas calma. Eu acho que eu tô calma, mas eu tô com raiva de mim mesma, sabe? Como é que eu fui tão idiota? Não, você não foi. Ah, eu, por exemplo, não acho você idiota. E assim, 1, 2, 3, 4, Fernão. 1, 2, 3, 4 é uma senha completamente normal. Qualquer um pode ter a senha 1, 2, 3, 4. Eu dei condição pra esse babaca fazer isso comigo, sabe? Como é que eu não pensei? Eu devia ter pensado, cara. Eu devia saber que as pessoas iam se aproveitar de mim pra se promover, sabe? Mas burra não percebe. Calma aí. Por quê? Você é famosa. Você é você faz televisão, novela? Eu tô até com vergonha. Não, não é isso. É que eu tenho um vlog de moda na internet. Você tem um vlog? Tenho. Que foda. Eu também tenho vlog. Sério? Sério, é só que o meu fala sobre tecnologia e games. Ah, que legal. É, a gente começou assim, meio de brincadeira, e quando a gente foi ver, a coisa foi ficando séria. E agora já tá meio que bombando, já tá com 5 mil inscritos no canal. Ah. E o seu? Então, assim, eu tenho um pouquinho mais que isso. O meu carro chegou. Prazer. E muito obrigada por tudo. Você foi realmente incrível. É, eu também queria pedir desculpa por te colocar nessa confusão toda, assim. E péssimo. Obrigada. Tchau. Thank you.
Meu Salvador. Bom dia. Tudo bem? Você esperou muito? Não. Um pouquinho só. Eu preciso que você preenche isso pra mim. Tá. E preciso da sua identidade pra fazer uma xerox. Identidade... Você trouxe? A sua identidade tá aqui. Fernando, a Catrina chegou a te encontrar naquele dia na festa? Encontrou. Falou alguma coisa, ela? Não, é porque ela tava atrás de você e de repente sumiu, deixou todas as coisas dela na loja. Eu não entendi. Ela tá subindo aí pra pegar. Ela tá subindo? Uhum. Bacana. Oi, Kelly! Ah, minha salvadora. Tudo bem? Tudo bem. Fernando? Opa. Ah, oi. Então eu vou lá dentro, as suas coisas estão aqui, já. Eu vou tirar uma xerox da identidade e já volto pra fazer seu pagamento. Ai, meu Deus, eu nem me toquei. Eu também não te paguei, não te paguei nada. Desculpa, não. Que tonta que eu sou. Não, não precisa, não precisa. Não, então deixa eu te pagar o almoço. Eu te pago o almoço. Olha, minha irmã tem um restaurante de comida orgânica maravilhoso. Você gosta? Comida orgânica? É. Claro. Que tá hoje? Hoje eu... Hoje eu posso. Então tá, então vou falar com ela. Vou lá. Eu esqueci, eu que não posso. Gente, que doida, amiga, essa louca. Eu não vou poder, porque eu tenho uma filmagem, uma gravação de comercial do Detox, sabe aquele suco maravilhoso? Então, eu vou até tarde, eu não vou conseguir. Ah, então deixa pra lá. Tudo bem. E sábado? Sábado, que tal? Sábado. Sábado. Sábado eu tenho uma coisa marcada já. Mas é uma coisa com os amigos, tá? Na verdade, já tá marcada há muito tempo, é aniversário do Panda lá, que é sócio do meu canal. Bom, se você não importar, eu vou adorar ir com vocês. Comigo? É, você queria trabalhar, também não quero chegar lá, tipo, seus amigos. Não vai ser muito legal, né? Não, é... Não, você não vai atrapalhar. É que, na verdade, eu só não sei se você vai curtir. Podemos dizer que é uma coisa meio alternativa. Então, exatamente o que eu tô precisando, Fernando. Diversificar minha vida, sabe? Eu sempre saio com o mesmo tipo de gente, pros mesmos lugares. Quanto mais coisa eu fizer diferente de tudo que eu sempre faço, mais eu vou gostar. Juro. Catrina! Tô quase pronta. Depois atrasada sou eu, né? Aqui, eu posso abrir essa caixa que chegou pra você? Pode. Oh. Ai, agora esse creme de pentear é ótimo. Que cara é essa? Queria ser blogueira de moda pra ganhar essas coisas. Ai, teria que ser super simpática e estar sempre sorrindo. Será que você consegue? Claro que não. Como é que eu tô? Tô bem, tô linda, ótima, tô ouvindo. Maravilhosa, gata do Sério? Verão. Uhum. Tô bem. Vamos, você vai arrasar nessa festa. Ô, Fernando, essa Catrina aí, que canal é esse que ela tem? É um vlog de moda, sei lá, eu acho. Você não procura saber, cara? Eu não procurei saber, cara. Eu devia ter procurado saber. Saber. Olha aí, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Hã? Agora, Berta, vem pra realidade e já tá aqui, né? Mas Catrina... Mas olha só, você me chamou pra fazer um programa que fosse a cara dele. Se essa é a cara dele, eu não quero nem ver o resto. A gente sempre vai nessas boates de moda chatas. Qual foi a última vez que você se permitiu experimentar algo novo e empolgante? Isso não é novo, isso não é empolgante, isso só é triste. Então... Vamos, você é minha irmã mais velha, tem que me dar força. Bonita, quando é pra ir pra Europa, você não precisa de força alguma, né? Deixa de ser chata, Roberta. Vai que você encontra o homem da sua vida nessa festa. Claro, sempre tive tesão no Fred Krueger. Não, Fred Krueger, eu é Eduardo. Que tipo de homem vem numa festa fantasia? Isso é um evento cosplay, onde as pessoas vêm porque amam games, quadrinhos... Whatever, darling. Eu tô lá procurando o homem da minha vida, eu já tenho um aplicativo que faz isso pra mim, tá? Você disse que ela é famosinha ainda? Calma aí, eu falei que ela tinha um pouco mais de seguidores que a gente. Foi isso que eu te falei. Cara, só se os nossos seguidores multiplicaram de ontem pra hoje. É o quê? Pelo amor de Deus, olha quem tá ali. Olha, tenho que tirar o chapéu pra você. Realmente, essa festa é assim, bem, né, alternativa. Você falou que gostaria de uma coisa diferente. Daí eu pensei que, exatamente, que o programa seria bem diferente. Enfim, esse aqui é o meu amigo Panda e esse aqui é meu amigo Lante. Ela é a Catrina e essa aqui é a irmã dela, que chama... Roberta. Roberta. E esse é o Panda, seu amigo aniversariante, não é isso? Pois, parabéns. Prazer. Parabéns pra você, querido. Parabéns, tá? Ah, né? Tá. Bom, vamos entrar, então? Então. Esse é o evento cosplay. E eu trouxe duas fantasias pra vocês entrarem na festa em grupo com a gente. De jeito nenhum. Ai, Fernando...
Tipo, eu achei super fofo você ter trazido fantasia, super fofo, sério. Mas, assim, eu não sei se é uma boa ideia. Porque vai que alguém tira uma foto com a Nanete, tipo assim, ia ser super legal pra mim, entendeu? Você acha que daria pra gente entrar na festa sem caracterização? Duas mulheres ainda por cima lindas, vocês conseguem entrar até sem roupa. Prazer, Roberto. Uhum. Meu nome é Panda. As pessoas me conhecem muito pelo meu nome, não. Esse meu codinome de guerra é muito popular. Você vem sempre aqui, não? Eu tenho cara de quem vem sempre aqui. Adoro mulher que se faz difícil. Roberto, ele é fofo, pai. Ai, não sei, sabe? Yes. Não faz meu tipo, não. Eu gosto de homem com aquela cara assim de capô, de cumprir 10 anos de cabelo. Moço, eu queria um suco verde do Hulk sem açúcar, por favor, e um bate-burger. Cate, será que a gente pode tirar uma foto? Não, não. Não tem foto, não tem selfie, não tem nada. Esse é um momento privado da Catrina com a irmã dela. Deixa, Thay. Depois a gente tira outra. O que foi? Tem que educar essas garotas. Dá um suco também. Tá de sacanagem que você ficou chateado da Luque se fantasiar, né? Não é isso, mano. Sabe qual a chance de alguém como a gente conseguir uma mulher daquelas na vida? Nenhuma? Não, mas é bem pequena agora. Sabe qual a probabilidade da gente conseguir fazer essa mulher se vestir de zumbi? Nenhuma! Então para de cena e deixa de ser mal agradecido aos deuses nerds. Aqui, aqui. Que meu saco, né? Você vai ficar de mau humor, pelo menos coloca mágica. Ai, vocês são muito chatos, eu vou ver o que tá rolando de carne lá. Pera aí. Vai de máscara que é melhor. Ah, pera aí. Você devia ser muito gata antes de morrer. Ah, obrigada. Catrina, você não precisava ter se fantasiado. Ei, eu tô gostando, não, sério, de verdade. Eu ia fazer isso. Não tem problema, Fernando. Desculpa, tá? Desculpa se eu sou meio assim, sem jeito. Pois é que esse sou eu. Um zumbi. Não, é nerd. Eu ando e falo com pessoas nerd, mas isso me faz muito feliz. Talvez você ache isso legal, ou você ache isso um pouco estranho. Olha, eu tô aqui. Eu vim, eu entrei, eu me vesti de defunta. Porque a verdade é que eu nunca conheci um cara assim, tão... Ridículo. Não? Ridículo. Stop.
te deixa empolgado? Um pouquinho. Ai, meu Deus. Você tem umas caras estranhas, né, querido? Então, eu vim num voo noturno, diurno, eu porque anteciparam a minha reunião. Que ótimo. E prazer. Oi, tudo bem? Então, eu sou Maria Helena, mãe do Fernando. Não, vocês fiquem à vontade. Você quer um lanchinho? Mãe, mãe. Acho que podemos declarar que o clima... Para com isso. Eu preciso morar sozinho. Olha só, da próxima vez, a gente vai lá pra casa. Vai ter próxima vez? Depois que você me elogiou no seu canal, meu pai subiu, eu tô tão feliz. Que bom, eu tô muito feliz. Obrigada, você também. Beijo. Tchau, estoma. Hoje eu vou ensinar um penteado super básico que vai deixar você pronta pra conquistar o que você quiser. Como eu fiz do outro lado. É pouco, gente, tá? Ó, pouquinho. Dá aquela passada. Bem assim. E começa a enrolar da raiz. Tá vendo? Ele é bem pequeno. E vem com o secador. E ó, esquenta. E agora, só esperar secar. Bom, meninas, depois que as mechas esfriaram, você tira. Sabe? Uma amassada nas pontas para poder marcar mais. E pronto. Musa. Catrina, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Olha isso aqui. Olha essa caracterização aqui. Me fala que não tá foda. Olha isso aqui. Uhum. Fê, sabe o que eu tava pensando aqui agora? A pipoca tá boa? Tá boa. Não. A pipoca não tá boa. Tá boa, mas não é isso. É que tem um cara, um amigo meu, um conhecido. Fala, você que conhece meio mundo, Catrina. Não sei, mas é que esse cara é diferente. Ele é incrível. Ele tem uma incubadora que aumenta a visibilidade dos vloggers. E aí? E aí que eu acho que seria interessante você fazer um encontro com ele. Quem sabe não rola uma parceria, assim. Tipo... Você acha que eu preciso? Ramon, não sei. Mas eu acho que seria interessante crescer. Não?
Bom, resumindo, é isso. Todos os dias tem cada vez mais e mais e mais gente criando conteúdo pra internet. Eu sei que a pergunta que todo mundo quer fazer é: mas então, Felipe, como é que eu faço pra me destacar nessa multidão? Né? Eu vou falar pra vocês. Eu sei lá. É sério, gente. Eu sei lá mesmo. Tem que ter disciplina, persistência, carisma. Mas acreditar que existe mesmo uma única fórmula infalível é ilusão. Ah, a não ser que vocês façam que nem o Fernando que tá aqui, né? Afinal de contas, gente, conseguir namorar uma Catrina, isso sim é uma receita infalível pra bombar de seguidores. Seguinte, cara, vem cá. Deixa eu te mostrar. Tava olhando seu perfil. Chega aí. E, ó, realmente você tem um número de seguidores impressionante. Mas olha o número de visualizações, é muito baixo. Sabe o que isso significa? Que as pessoas realmente, elas vão atrás de você, seguem teu canal, esperando encontrar um cara legal, um cara bacana, um cara que conquistou a Catrina. Aí elas assistem seu vídeo e não voltam nunca mais, Fernando. Acho que o problema deles é que eu sou nerd, né, Felipe? Não tem problema nenhum ser nerd hoje em dia. Não é esse o problema. Tá na moda, inclusive. Só que você tem que ser um nerd cool, sabe? Ó, você tem que diversificar seus assuntos, cara. Quer ver? Dá uma olhada nesse aqui, ó. Esse aqui é muito bom, cara. Ó. Chama Draw My Life. É assim, você vai desenhando e contando a sua história ao mesmo tempo. É muito legal, cara. Eu não sei se eu quero me expor tanto assim, não, cara. Ah, para, Fernando. Pelo amor de Deus, cara. Você precisa fazer alguma coisa. Você precisa fazer as pessoas quererem se apaixonar por você. As pessoas querem ver você se abrir de verdade. Querem conhecer sua intimidade, seus pensamentos, sua vida social, tudo. Que vida social, Felipe? Eu nem saio de casa, cara. Mas isso tá errado. Você tem que ter uma vida social e uma mais interessante do que as pessoas que te seguem. Pô, você é um cara criativo, sei lá, inventa alguma coisa, cara. Você... Bom, você e a Catrina, vocês podiam fazer uma festa na casa dela, chamar todos os vloggers, imagina, todo mundo, quem não vai querer ir? Aí chegando lá, os caras vão gravar tudo, vão postar, vocês vão agregar os seguidores deles e eles vão acabar agregando de vocês, entendeu? Beleza. Fica falando do nosso namoro na internet, estão dizendo aí que eu tô namorando você por interesse. Fernando, para com isso. Esse povo fala mal de tudo e de todos, você sabe disso. Eu mal falo da gente aqui. E pelos comentários parece que é o único assunto do canal. Tenho certeza que eles acham que eu sou uma ação de marketing pra você conquistar o público nerd. Você não sabia? Que eu sempre sonhei ser a musa dos nerds. Segundo seu amigo Felipe, ser nerd tá na moda, desde que seja um nerd cool, né? Ai, o Felipe é ótimo. Ótimo. Deu uma ideia de fazer umas tags contando pra galera um pouco da minha vida pessoal e pra fazer um vídeo, tipo um desenhinho, assim, contando a minha história. Eu sei desse, Draw My Life. E quem quer saber da minha história, Catrina? Eu. Quero muito. Sugeriu te fazer uma festa e chamar os outros vloggers. Pra um divulgar o outro? Eu acho que sim. Acho incrível. Vamos fazer? Eu não faço a menor questão. Fernando, ele tem razão. Ele tem razão. Eu acho que você tem que se expor a maior número de pessoas. Entendeu? Fazendo isso, você vai conseguir diversificar o seu público. Ok, vamos fazer. Uhul! Para! Então vamos arrumar esse cabelo, vamos comprar umas roupas de efeitos, preparar o seu primeiro milhão de seguidores. Valeu, um beijo. Ei! Não falei que essa camisa fica melhor que aquelas camisetas? Não tava certa? Amiga! Tá bom? Como você tá? Bem? Tá linda. Você também. Amei o look. Musa, obrigada. Rodrigo. Prazer. Tudo bom? Tudo bem? E você? Aí depois de me pedir conselho, querendo vender o perfil dele, como é que eu vou vender o perfil? Como assim? Felipe, né? Isso. Tudo bem? Posso tirar uma foto? Uma foto? Pode. É, rapidinho, cara. Tá bom. Aí. Beleza, obrigado. Você aproveita, né, pra divulgar que tava comigo, né? Oi? Não, você aproveita pra divulgar que tava comigo, dá, te marcar aqui pra dar uma bombada no seu canal. Ah, pra dar uma bombada no meu canal? É, nada. Beleza, sucesso. Legal, né? obrigado pela força, tá? Imagina. Você é quem mesmo? Panda, tudo bem? Panda. Panda, isso. Panda. Animal. Tá bom. Panda.
Tá certo. Isso. Não tem invenção, Fernando. É simples. Vamos parar de trabalhar com a invenção. Todo mundo vai gostar, Fernando. Eu tenho que perguntar pra ela. Roberta, você acha que a Catrina vai se importar se o Lante fizer um número stand-up? É óbvio que ela vai se importar. Exatamente, ó. Tô tentando te falar isso há tempo. Eu esqueço esse negócio de stand-up. Manda, fala aqui. Oi. Opa, aqui é a casa da Catrina? Aqui é a casa da Catrina. Galera, chegamos, vem! Eu sou fã, Angelina, maravilhosa! Pastor Marcelo, pelo amor de Deus, gente, eu sou muito calma, fã. Calma, calma, tá tremendo, vai, vamos fazer. Porque você é minha mãe, qualquer um, né? Você se chamou fã, é isso? Não. Ok, então o que a gente faz? Vamos embora? Claro que não, né, Fernando? Vamos postar falando que a gente é antipático. Não pode. Ai, meu Deus, que cabelo é esse? Carlos, Carlos, olha o vaso, velho. Calma, tá vendo? Cara, relaxa, relaxa. Vamos lá, vamos lá, vamos. Alex. Aqui não é cinzeiro. Ah, desculpa. Não, ok. Vai lá. Fique à vontade, tá? Esse Fernando é um prego. Prego, prego. Eu não entendo como é que a Catrina pode sair com um cara desse. Não entendo, não entendo. Marcela, essa vida de comediante é uma loucura. Cada dia num lugar entendi, diferente, entendi. Experimentando. Irado, irado, irado. Eu tô ficando enferrujado. Cara, você nasceu enferrujado. Garota daqui, pelo amor de Deus. Aí, eu sou muito fã do seu boy. Isso. Tão fã que você não sabe nem quem eu sou. Bota só um beijinho. Parte, tá muito... Não, beijinho. Depois, vai. Beijinho. Beijinho. Você viu isso aqui? Olha aqui. Descobriu o meu endereço, tô vindo aqui pra casa. Eu vou acabar com tudo, meu filho. Destruir a minha casa, vou ter que mudar daqui. É, calma. Os fãs vão descobrir onde eu moro. Calma, calma, você tá pirando. Meu Deus, pra que a gente foi ter essa ideia de chico? Fazer essa festinha aqui em casa. O que quis fazer festa aqui? Eu nem queria, eu nem gosto de festa. O que quis fazer? Eu tava cansada de ficar enfurnada dentro de casa vendo você jogar aquela porcaria daquele videogame. Eu não vou discutir com você. Você não vai discutir, porque quem fez essa merda foi o seu amigo. Faz alguma coisa, toma uma atitude.
Nossa, que zona! Gente, o cheiro. Ia ser mais fácil mudar dessa casa do que limpar essa zona toda. É. Eu vou ter que sair, né? Eu vou ter que trabalhar. Vamos chamar a dona Cláudia. Vamos chamar a dona Cláudia. Vamos chamar a dona Cláudia. Mas eu pago. Eu pago porque a culpa foi minha. Fernando, a única pessoa que tem que pedir desculpa por ontem sou eu. Para, Catrina. Para, você não tem que se desculpar de nada. Pelo contrário, eu acho que é verdadeiro. Não, chega. Para, ó. Vamos, chega de desculpa. Parou com isso, sabe? Vamos só, assim, esquecer o dia de ontem, tá? Bem, então eu tô indo lá pra reunião. Pra reunião. Gostoso. Senhores, o canal do Fernando hoje está entre os 3 mais acessados entre os jovens. Fora que é o canal que mais cresce em todo o país dentro do público-alvo de vocês. Arrasou. Olha, a gente está bem impressionado, sabe? E agora, qual é a proposta de vocês? Bom, a gente acha que é uma excelente oportunidade para a empresa patrocinar o canal do Fernando. Até porque o Fernando tem uma história de longa data com os produtos de vocês que ele adora, né, Fernando? Adora, né? Eu sou viciado desde a minha adolescência no Blugan. Não, ele tá brincando. Calma, gente, calma. Essa molecada de hoje em dia, o Fernando sabe muito bem que vocês produzem o Blueberry. Blueberry. E aí? Foi péssimo, né? Sério? O Fernando, você não se preparou como eu mandei. Você errou o nome da empresa 3 vezes. E pra coroar ainda falou que é viciado no Blue Gum, que é da concorrente, cara. Desculpa mesmo, cara. Desculpa. Mas aí, Felipe, na boa, eu gosto do Blue Gum, cara. Não queria ficar elogiando uma marca que eu nem conheço, sacou? Você me mata assim, cara. Você não pode fazer isso, sério. E olha a sua roupa. O que tem roupa? Você não pode pedir um patrocínio de R$500.000 com uma camiseta furada. Oi. Oi? O que foi? Nada. Como foi seu dia? Foi legal. Eu acho que eu fiz uma cagada na reunião. Que pena. É. Bem, eu vou tomar banho. Você sabe se tem alguma coisa pra comer na geladeira? Tem sim. Mas vem cá. Você não vai perguntar como foi meu dia, não? Como foi seu dia? Foi ótimo. Eu acordei maravilhosa, incrível. Tomei um café da manhã maravilhoso. Aí, eu entrei na internet e vi que você postou isso. Gostou? Eu achei muito fofo isso. Fofo? Eu achei fofo. Até eu ler os comentários, né? Que comentário? Realmente, isso é um absurdo, mas... Catrina... Eu também achei. Quem se importa com isso? Essa galera da internet não tem nada melhor pra fazer, né? Fernando, você ainda não entendeu? Eu me importo. Agora, eu tô sendo ridicularizada porque você fez uma coisa sem pensar. Catrina... Isso não é nada demais. Isso não é nada?
Isso é coisa pra caramba, Fernando. Você olhou bem pra foto que você tirou? Você olhou? Esse perfume que tá aqui não é do meu patrocinador. E eu não posso aparecer usando a concorrência, Fernando. Você não tá nem usando perfume. Ah, sim, porque todo mundo achou que aquele perfume super masculino era seu. O dono da marca já me ligou e disse que não vai renovar comigo. Eu perdi dinheiro, Fernando. Você me fez perder dinheiro, além da humilhação pública que eu passei. Catarina, na boa. Na boa. Se eu fosse você, eu não ia dar mínima pra opinião das pessoas que a gente nem conhece. Mentira! Você ia ligar sim! Esse papo de que você não liga pra própria imagem é mentira, é um personagem também. E você tem o maior orgulho dele, senhor Fernando. Você protege ele com unhas e dentes. Saco! Que saco isso! Se você usa o perfume, você não devia ter feito propaganda do outro perfume. Porque tudo com você é imagem, né, Catarina? É imagem. Por que você se preocupa tanto com isso? Porque é assim que eu ganho dinheiro, Fernando. É assim que eu ganho dinheiro. Você acha que eu não ia curtir sair pela rua, cabelo descabelado, chinelo no pé? Eu ia amar sair assim. Ia fazer da minha vida, ó, bem mais fácil, mas eu não posso. Porque é o meu trabalho. E calhou de eu ser muito boa nele. Agora, tá bem. Eu gosto de me vestir bem. Adoro me vestir bem. Qual o problema? Só que se você acha que eu só me importo com isso, você realmente não me conhece. Não acho que você se importa só com isso. Pois é. E aqui estou eu, escolhendo mais uma roupa. Olha como são as coisas. É. O que, que você acha da gente sair pra fazer alguma coisa, sei lá, sair pra comer no cinema? Eu acho uma ótima ideia. Vai você, porque hoje eu já tenho alguma coisa pra fazer. O quê? Eu vou ter uma festa muito importante hoje que eu não posso perder. Do Guido. Trabalho, né? Sabe como é que é? O Guido da loja? Uhum. Ele me ligou ontem e disse que vai seguir com a ideia de montar uma linha de roupa comigo. Irado. Vambora. Bora. Vou me arrumar pra casa. Não precisa. Só vai ter gente fútil nessa festa e eu não quero te submeter a essa chatice. Me deixa ir com você. Mas eu não quero que você vá, Fernando. Não hoje. Eu criei duas novas classes pro RPG. Arqueiro, cavaleiro, monstro e clérigo, guerreiro, ladrão. Ah, mano, não dá pra ser clérigo e ladrão ao mesmo tempo. É claro que dá. No meu jogo, dá. Tu viu isso, Fernando? Tu viu? Que é? O que, que tem a Catarina? Ih, olha lá, apaixonadinho. Que apaixonadinho? Não! Para de bufar e presta atenção no jogo. Não consigo, cara. Não consigo. Eu acho uma sacanagem ela ter ido na festa sem mim. Mas você tem que entender que é o trabalho dela, Fernando. Cara, ela trabalha na noite. Trabalha na noite, Panda? O que o Panda falou não sou bem como ele queria, mas ele tem razão. Ela trabalha na noite. Você também não leva ela para suas reuniões de trabalho, cara. Eu sei, mas eu tenho certeza que ela só fez isso por causa da parada da foto. Vocês não acham escroto isso? Eu acho escroto,
Eu acho escroto. Aliás, eu nunca postaria uma foto dessa. Minha namorada dormindo, cara. Porra, coisa feia, sabe? Falando da foto, não, animal. Aí, nerd com ciúmes é a coisa mais patética, né? Talvez não ter ciúmes seja o nosso maior diferencial. Ou o único. Já tá aqui no Sudão, ó, Fernando. Não é ciúme, ó. A Bela deixa... Já sei qual é o seu objetivo. É, sorte no jogo. Sorte no jogo o quê? No... Oh! Ótimo, fazer isso, é maravilhoso. Eu tô passando no rosto, no cabelo. É, porque hidrata super a pele, caraca, né? É, caraca. Olha quem chegou. Que ótimo, menina, quanto tempo. Ai, tá linda. Que bom que você veio. Um beijo da gente vindo. Claro. Eu tô... Obrigada, tô tudo. Obrigada. Tá ótimo. Um sucesso. Gente, vocês viram o guia que eu passei? Não vi ele. Eu vi ele passando pra lá, um pouquinho mais cedo. É, eu também. Vamos na direção da cozinha. Deixa eu confiar. Ai, calma aí. Ai, né? Bom, quase como tem que guardar, né? Gente, posteridade. Mas o continente é meu, cara. O que você tá fazendo? Inventando regra toda hora. Faz isso, cara. Ah. Gente, eu li sobre a inauguração de todos os sites. Que escândalo! A divulgação foi maravilhosa. Foi incrível. A gente tá pensando em abrir ainda esse ano lojas em São Paulo, Porto Alegre, pelo Brasil. Gente, desculpa, eu preciso receber a Catrina. Claro. Uau! Ah, sim! Tudo bem? Nossa, como você tá linda. Olha, se os seus produtos seguirem o seu estilo, a gente vai vender que nem água. Não sabia que você era tão tímida. Não sou. Daqui a pouco eu volto, normal. Que a gente tem que aproveitar essa noite. Vamos? Vamos. Mas olha, não me espanta que você tenha conquistado tantos corações assim. A sua trajetória, coisa. Falam que você tá comigo por interesse. E aí? Que interesse? Eu acho o teu mundo uma palhaçada. Eu sei. Eu também acho um monte de coisa do seu mundo uma grande palhaçada. Mas eu respeito, sabe por quê? Porque são as suas coisas. Você quer saber de uma coisa, Fernando? Eu não tô mais disposta a mudar a minha vida por um cara que não cede por nada, tá bom? Vem cá, isso tudo, essa briga toda, é por causa daquela foto idiota. Me desculpa, Catrina, mas essa sua vaidade pra mim é uma doença e eu não consigo entender. E eu tô cansada de me esforçar pra te entender, enquanto você me julga por tudo que eu faço. Quem é você? Hein? Quem é você? Se não fosse por mim, você tava até hoje fazendo bico de informática e postando naquele vlog caído de videogame que ninguém nem quer ver. E daí? E daí? Eu tava feliz. Eu estava feliz. Alguma vez na minha vida eu te pedi alguma coisa? Não. Não, você nunca me pediu nada. Aliás, você nunca fez nada. Fui eu que te procurei. Eu que te beijei. Eu que me convidei pra sua vida. Você nunca tomou nenhuma atitude. Só que agora... eu desisti de esperar. Thank you.
Filho, deixa eu te dizer uma coisa. Eu vivi isso. Olha, quando eu perdi seu pai, foi muito difícil. Mas se tem uma coisa que eu aprendi com toda essa dor, a importância de se alimentar. Meu amor, você não tocou na comida. Olha, eu preparei aquele brócolis com alhozinho frito em cima, que você adora. Então, tem ferro. É bom pra quem tá sofrendo. Oh, meu amor, encontrar a pessoa certa é só o primeiro passo. Agora vem a parte mais difícil. Descobrir um jeito de fazer isso tudo dar certo. O problema é que tava na cara que vocês não queriam dar certo. Na cara, as camisetas engraçadinhas, naquele cabelinho, nas calças largas. Ai, se você não tá nem revidando, é porque o negócio foi sério mesmo, né? Ai, irmã, bola pra frente, sabe? Vou aproveitar que você continua linda e agora não tem mais aquela bigorna amarrada na sua cintura, né? Sabe o que você precisa? Álcool. Carpaccio de pera. Não, mentira, é álcool mesmo. Lucas, vinho tinto orgânico. Que você tá fazendo? Não, parou, para de jogar. Não tá dando por hoje. Eu tô ensinando as coisas aqui, ó. Só se você quiser ensinar seus seguidores como quebrar o videogame, né? Que saco isso, panda. Que isso, cara? Isso não é trabalho. Ô, Fernando, desabafa, cara. Fala, o que tá acontecendo? Bota pra fora, Fernando. Fala. Ai, não, talvez seja melhor deixar ele quebrar o videogame, né? Acho que não... Ai, o pior, Beto. Pior é que eu tenho que ficar lendo esses comentários na internet. O que tem nos comentários? Ai, Beto, o povo pega muito pesado, sabe? Nos comentários maldosos, assim, uma coisa que eu fico assustada. Quando sério, eu fico assustada. Parecia que eles estavam assim, torcendo pra eu acabar, sabe? Acaba, acaba, acaba. E tava, né? Principalmente eu. Pronto, falei. Ótimo. Maravilhoso. Então, agora que acabou, que eu imaginei? Vai ficar todo mundo o quê? Feliz, né? Mas não. O povo continua me xingando. Continua fazendo um xoxo. Fazendo um xoxo? Para de ler esses comentários, pelo amor de Deus. Ai, pior que eu não consigo. Ai, não consegue? Por que eu não consigo? Para, eu gosto. Vai ver. Gosto sim, sei lá. Tá vindo. É muito difícil, cara. É muito difícil todo mundo falando da sua vida e você tem que saber abstrair e relevar. Você tem que dar um tempo disso, cara. Você tem que usar a internet só pra trabalho e pronto. Nunca pensei que eu diria isso pra você um dia. Mas você tem que deixar esse mundo virtual um pouco de lado, cara. É, se você gosta dela, sei lá como, ela gosta de você... Sei lá como, né? Você tem que ir atrás do seu objetivo e conquistar ele, cara. Ou você acha que a Ara, agora, quando perdeu o Gilead, falou: ah, vou ficar por aqui mesmo, minas tira de que tá bom? É isso. O que seria da Aliança Rebelde se Luke Skywalker não tivesse tomado uma atitude? É isso. É isso. É isso que a Katrina quer que eu faça. É isso que eu tenho que fazer. Você tem que procurar o Obi-Wan Kenobi. Não, cara. Ela quer que eu tome uma atitude. Eu só não sei qual é a atitude. Você quer ajuda, querida? Não, obrigada. Minha bateria nunca dura, é uma loucura. Olha, é muito impressionante essa confecção. É incrível. Eles fizeram uma proposta de produção com todo o processo sustentável. Surreal. Que maravilha. Sandra, vamos fazer um orçamento? Sim, claro. Bom, mas agora vamos ao que interessa. Vamos fazer uma selfie pra gente postar esse momento maravilhoso. Ai, desculpa. Imagina. Sandra é fã. Obrigado, Sandra. Obrigado. Agora sou eu e a Katrina. Vamos lá. Opa, peraí. Acabei. Tô indo nessa, viu? Terminei de fazer o upload. Demorou pra editar, tirei todos os seus momentos de mau humor, botei umas musiquinhas animadas. Parece até que você é uma pessoa feliz.
feliz. Sandra, faz o seguinte, liga pra eles ainda hoje, tá? Vamos fechar isso semana que vem, no máximo, no máximo. Catrina, você tá livre hoje? A gente podia jantar num tailandês que tem perto da minha casa, delicioso. Eu acho ótimo. Eu só vou em casa tomar um banho, me arrumar e a gente se encontra. Tá bom. Eu mando o endereço por mensagem. Ok. A gente se encontra lá, então. Tchau, Sandra. Tchau, querida. Oi, Catrina. Uma foto, por favor. Lógico. Legal. Peraí. É bonita. Obrigada. Obrigada. Imagina. É que eu já tinha feito o orçamento com os nossos fornecedores de sempre, mas agora a gente precisa esperar o da Green Collection. A gente não vai esperar nada, vamos usar o nosso fornecedor. E a Catrina? Sei lá, Sandra, inventa uma desculpa, essa garota é uma Barbie, eu só preciso da imagem dela. Ela vai chiar, hein? É? Eu espero que ela chie muito mesmo hoje na minha cama. Vai ser, ó, vai ser chinelada e tchau, porque eu tô igual esse povo da internet. Tô enjoando fácil das coisas. E outra coisa, daqui a pouco trocam essa garota pela próxima menina com uma melancia amarrada no pescoço. A Catrina tem que agradecer os 15 minutos de fama que eu tô dando pra ela. Você não presta, vida. Ah, Sandra, por favor. Que idiota. Concordo plenamente, cara. Ridículo, senta babaca, sabe? Sensação. Eu tava falando de você. Como assim? É seguido, Catrina. É seguido, é um merdinha. Ele é um boçal. Entendeu? Você não podia ter ficado se escondendo, se humilhando. Você tinha que ter enfrentado. Eu não podia, Beta, falar nada. Não tinha como eu fazer nada. O Guido pode me destruir. Você acha que ele quis falar nada? Sabe, quando eu comecei a escutar ele falando aquelas coisas, começou a falar que eu ia ser esquecida, que ia chegar outra menina tomar meu lugar, que ele ia me usar. Sabe, eu fiquei arrasada, eu fiquei apavorada. Com medo de, sei lá, de perder tudo. Você tá louca, Catrina? Ah, é verdade. Você não tem que ter medo do Guido. Ele que tem que ter medo de você. Pensa comigo. Basta um videozinho seu pra você acabar com a raça dele. Bem, nos últimos meses, o canal ultrapassou uma marca de 1 milhão de inscritos com mais de 300 mil acessos por vídeo. É um número que cresce diariamente. Se o alvo de vocês é o público que procura o meu canal todos os dias, que melhor forma para a marca de vocês se comunicar do que inserida nos meus posts organicamente? Fazer o pedido, senhor? Não, estou esperando uma pessoa. Aí, o que você acha de eu começar com a minha piada do Mário com o Yoshi? Não sei, as pessoas se sentem ofendidas com piada de animal, né? Animal? Por que animal, pô? Não tem animal. Como que não tem animal? Não tem. Ele é meio que o cachorro do Mário, né? Cachorro, pô. Não tem cachorro. Yoshi nasceu de um ovo. Tá, eu corto essa. A do Frodo também é meio homofóbica. Eu não gostei muito, não. Eu também tiraria do português jogando Candy Crush. Mas por que é politicamente incorreto? Não, porque ninguém mais joga Candy Crush. Pô, mas aí vai sobrar alguma? Já sei. O que você acha da minha lista de cantadas nerds? Por que você não começa com os memes e os vídeos mais vistos da internet? Começa com isso, pode ser legal. É, pode ser também, né? Uma possibilidade. Mas eu acho que a lista de cantadas nerds é mais interessante justamente porque é mais... Filosofada! Cara? A mãe veio processar alguém? E eu não contei pra vocês, não? Então, gente, é o seguinte. Hoje eu fui lá pra fechar o nosso... Primeiro patrocínio! Oh, e aí? Eles vão pagar em dinheiro? Não, vou pagar em Vale Games, ué. Mentira! Foda! Como assim, cara? Claro que não, cara. Eles vão pagar em dinheiro, tá louco? Oh, ah, tá bom. Como é que foi lá? Cara, eu cheguei lá, apresentei os números do canal. Uhum. Sociais. Fernando. Fernando. Calma, deixa eu terminar de contar. Olha
Olha o post da Catrina. Olá, meus queridos catrináticos. Bom, o assunto de hoje é um assunto um pouco sério. Sabe quando você acha que conhece uma pessoa e confia? E aí depois, por uma mudança de ponto de vista, você acaba descobrindo que você estava errada. Pois é, isso aconteceu comigo. E essa pessoa que me magoou e me decepcionou, essa pessoa sou eu. Eu sou a fraude. Eu comecei esse vlog como uma espécie de diário, como uma ferramenta de autoconhecimento. E quando eu vi os views e os seguidores aumentando cada vez mais, as minhas atitudes e as minhas decisões passaram a não ser mais minhas, sabe? Tudo que eu fazia pensando no que aquilo poderia agregar à minha imagem. E hoje, eu já não sei se o que eu sou é o que eu quero ser ou o que eu fui obrigada a me tornar para suprir a expectativa das pessoas. E o peso é insuportável. E pra mim, chega. Pra mim, agora, nada mais vale além da verdade. Eu não vou mais engolir a minha dignidade em prol da minha imagem. Por isso, esqueçam as modas, esqueçam a ditadura da imagem e pensem em se expressar de uma maneira genuína e autêntica. Não deixem que os outros ditem o que vocês devem ser. E principalmente, não deixem o coração ser abafado pelo ego. Não vale a pena. Fiquem com Deus. Vamos lá? Eu tenho outra opção. Bom, se depois eu aparecer esquartejada dentro de uma mala, você vai ficar como? Ah, tá. Você quer que eu seja esquartejada junto com você, né, bebezinho? Não, Kate, olha, vai ser um lugar cheio, a gente vai estar segura. E depois é a primeira vez que eu encontro com esse cara do aplicativo, né? Você me deve essa. Tá bom, Roberta. Já que você está tão apaixonada, sim, eu vou com você. Claro que não, gente. Eu não tô apaixonada aqui. O aplicativo diz que as nossas almas combinam. Agora resta saber se vai rolar uma química corporal, né, com o Leonardo. Ok. Então eu vou lá de bela com você e o seu par misterioso, Leonardo da Vinci. Ai, tomara que dê 30. Fala aí. Qual é a Pâmela? Que porra de roupa é essa, Pâmela? Deixa acontecer naturalmente? Agora não, Fernando. O negócio aqui é sério, cara. Que negócio? Que é, cara? Fala. Nada, cara, nada. Ih, fala logo, o que é? O que tá pegando? Ah, é o blind date. É mesmo do aplicativo, sabe? Por que todo mundo fala isso mesmo? Porque eu sabia que vocês iam me zoar com esse negócio do bolo, de levar bolo. Mas isso vai acontecer sempre, meu amor. Levar bolo? Não, cara, é zoação. Fala, cadê a garota? Então, ela mandou mensagem, falou que tá na mesa 22. Eu tenho que usar esse broche do Asas Indomáveis. Deixa eu ver. Tá bom. Vai dar tudo certo, bate aqui. Calma.
Catarina? O que é isso? Vai ser um blind date do Panda? Cara, eu sabia. Desculpa, posso falar? Eu sabia. Eu tinha certeza. Se toca, Panda, eu não sou seu blind date. Ah, não é? Não. Agora não. Eu assisti o seu último post. Eu gostei. Obrigada. Achei que foi uma indireta pra mim. Não foi. Mas eu me identifiquei. Catarina, eu... tentei te ligar várias vezes, você não me atendeu. Eu te mandei um vídeo. Você não abriu. Fernando, eu... tô precisando mudar, sabe? Eu tô indo pra Milão, vou passar 2 anos estudando lá. Bom de ser vlogueira que a gente pode postar de qualquer lugar, né? Não importa. Bom, pelo visto minha irmã não precisa mais de mim. Não tem mais nada pra eu fazer aqui. Foi bom te ver. Se cuida. Boa noite, gente. Tudo bem? Tudo jóia? Sou o Lante. Tô muito feliz de estar aqui essa noite fazendo meu primeiro stand-up. Tava um pouco atrasado pra chegar aqui. Sabe quando você tá apressado? Você vai entrar no elevador, aí vê que tem uma pessoa vindo, aí você vai, segura a porta do elevador. Quem diria que a gente ia se encontrar? Você entrou na minha vida gritando, garoto. Você tava certa. Eu era mesmo um garoto feliz e sem responsabilidades. Com seu jeito, seu amor, você quebrou tudo aqui dentro e me mostrou que eu posso ser mais, que a vida pode ser muito melhor. Olha, você viu em mim o que nem eu mesmo sabia que existia. Só que ao invés de agradecer, eu tive medo. Medo porque um novo assusta, né? E de tanto medo, eu me fechei e te afastei. Me desculpe a confusão. É que você me transforma. Eu ainda nem sei bem quem é esse cara. Vamos descobrir juntos? Catarina, se você for para Milão, eu quero ir com você. Eu quero caminhar ao lado da mulher que me faz feliz, que eu amo e que transformou a minha vida. Go.
Thank you.